hoje. Começar os atendimentos de hoje, então, né? Vamos ver aqui, digitar os negócios. É, hoje é geriatria. E é o último, a última semana desse ciclo, então é o último dia de geriatria. Eu não reclamo, porque eu não curto muito, sabe? Mas é bem tranquilo, assim. Ai, deu certo agora. Tinha errado a senha. Tô aqui com meu chá, tomandozinho, antes de começar. E é isso aí. Só pra vocês me verem. Julinha? Oi. Então, o que que acontece? É, saí da aula, almocei agora, trouxe a Júlia aqui na página, que é uma livraria aqui em Joinville, pra ver livros. Por quê? Porque a Júlia vai começar a atender lá na clínica dos meus pais, ela é psicóloga e vai atender psicologia infantil, né, Ju? Sim. Então, quem já vou aproveitar fazer um marketing, quem aí estiver procurando psicóloga infantil, Julinha vai começar a atender, eu vou deixar o contato na descrição e vou botar aqui também o contato, tá bom? Ó, já estamos comprando livrinhos, vamos comprar uns brinquedos também, pra ela começar. Ai, bom, gente, estou em casa, fui limpar a câmera, mas enfim, não limpou muito bem. É, fiz bastante coisa na rua hoje com a Júlia. Agora tô, tipo, bateu um sono absurdo, mas abri o livro. E vou aqui estudar sífilis na gestação, que é o tema que o professor pediu pra estudar pro ambulatório de amanhã, de tarde. Amanhã de manhã não vai ter ambulatório. E aí é isso. Estudar agora. Oi. Sumi hoje, eu sei. É, mas é porque eu fiquei em casa de boas, queria ficar na minha, sabe? Assim, quando a gente precisa ficar quietinha. Fiz isso, aproveitei pra dar uma estudada, óbvio. E agora eu tô aqui no ambulatório, ginecologia geral hoje. É, tô num consultório que eu nunca fiquei. Tô achando esse consultório meio estranho, mas tudo bem. E depois daqui vou treinar com a Júlia B. Ai, tô meio com preguiça hoje. Meio assim, sem vontade. Mas tem que ir com tudo, né? Com os dois pés, porque a vida é assim mesmo. Então, agora eu já estou em casa, o treino foi mara, comemos, depois comi franguinho com batata doce, estava uma delícia. E agora eu vou começar a estudar. E eu realmente quero sentar e estudar, sabe? Sem ficar pegando celular, sem me distrair com outras coisas, sem estar editando vídeo ao mesmo tempo. É, inclusive até eu tenho vídeo pra postar dia sim, dia não aqui no canal e não tenho postado porque eu tô tentando dar prioridade pros estudos. Eu vou tentar, final de semana, me organizar melhor pra deixar os vídeos já editados e conseguir postar com os vídeos com mais frequência, mas eu tô realmente passando esse início de internato, tá sendo uma adaptação, um momento assim mesmo de adaptação, de mudança da minha vida, de reestruturação da minha vida. Então, já estou me acostumando. Esse pequeno tumor que tem aqui, são duas espinhas juntas. Olha aqui, é um pequeno tumor. Olha só. A hora que isso aqui sair, eu não quero nem ver. Vou fazer assim pra vocês. E é isso, gente. Vou estudar agora. Vou estudar pediatria e depois vou estudar obstetrícia. Tô estudando diarreias e sífilis na gestação. Então, vou fazer isso. Vou estudar. Que amanhã o dia é bem corrido e bem extenso.
E eu tô achando engraçado que, por exemplo, ainda é terça-feira, mas parece que já aconteceu, tipo, um zilhão de coisas. Ah, e tem mais um detalhe. Essa é a minha última semana nesse ciclo. Então, a partir da semana que vem, vai mudar meu ciclo de novo. E aí, vou ter que me readaptar. E é isso, né? Tô aqui, peguei água. Não, peguei chá. E aguinha pra tomar. E vou começar aqui com os livros da Medcel. Eu tô de short, gente, tá? Não achem que eu estou só de camiseta peladona, não. Tô de short. Enfim. Vou começar aqui pelos livros da Medcel. Depois eu vou ler um artigo que a professora mandou. E é isso aí. Vamos lá. Oi, então fui pro ambulatório da manhã de quarta-feira. Tô parada no sinal, vou falar rápido. E depois do ambulatório, o ambulatório terminou muito, muito cedo hoje. Aí já fui treinar, eu fui no ambulatório de gastro. Abriu, já volto. Aí treinei, tomei um banho na academia mesmo, rapidinho. Lembrando que hoje eu fui treinar na Summit. Lembrando que meus seguidores têm isenção de matrícula e ganham uma bioimpedância se matricularem lá na Summit Fitness Center, que fica aqui em Joinville. Então, se você é de Joinville, tá procurando uma academia legal, uma academia top, só com pessoas, ó, sensacionais, e que quer me encontrar no treino, é só se matricular lá na Summit. E agora estou chegando aqui no hospital, que tem aula da gastro, e aí a gente tem que vir. E é a última aula que a gente vai ver, porque é a última semana desse ciclo. E é isso aí, gente. Olá, bom dia! Gente, acordei já faz muito tempo, na verdade. Fui fazer minhas unhas, hoje estou de nude clássico. Estou claramente só o pó, né? Porque, que preguiça, é isso aí. Agora de manhã não tem ambulatório no meu horário, né? Uma janela. E agora eu vou resolver muitas coisas do canal, relacionadas a um novo projeto que tá vindo logo.
Espero que não demore muito. Vou aproveitar pra fazer isso e daí eu vou estudar só à noite hoje. Talvez eu estude um pouquinho ainda, se eu conseguir, se der tempo. Deixa eu pensar. É isso, tô aqui com o meu chazinho. E hoje está friozinho, então está muito gostoso pra tomar um chazinho. Vou tomar muitos chás hoje. Gente, sério, eu amo. Amo muito tomar chá. Tô aqui com as minhas agendas já. Esse aqui que é um planner da Bisu Papier, esse aqui que é a minha agenda mesmo. E aí, é isso aí. Saiu um troço. Até isso é uma coisa que eu não comentei. Palpando aqui na minha articulação, bem aqui, ó. Não dá pra ver porque não dá pra ver, mas só dá pra palpar. Tem uma bola, uma bolinha. Tipo um... não sei o que é isso, um cisto, sei lá. Aí tô vendo pra marcar ortopedista também, porque eu não sei o que é. Bem estranho. Mas provavelmente não é nada. Só tô com medo que, tipo, se for um cisto, alguma coisa assim, que ele rompa durante o treino, porque é bem em cima do meu calo. E aí, do calo de, tipo, segurar a barra e tal. Daí, como eu treino muito, eu tenho medo que dê ruim, sabe? No treino e, tipo, me machuque. Então, eu tô vendo pra ir no ortopedista em algum momento, que eu não sei exatamente ainda quando que vai ser. Mas é isso aí. Vamos organizar as coisas, porque tem bastante coisinha pra fazer. Né? Ficou pior ainda esse meu rabo. Mas tá bom. Olá, estou aqui no consultório. Gente, hoje tá muito friozinho. Botei até um casaco mais grosso, só que deu jaleco, fica apertado. Mas tudo bem. Hoje é neuro e pós-AVC. Ou seja, só atende pacientes que já tiveram AVC. Eles têm bastante déficit neurológico. De coordenação, de movimento, às vezes de memória, de fala. É um ambulatóriozinho um pouquinho mais complicado. Mas é muito legal, e o professor é mara. Então, já vamos começar, né? Ai, tá bom, né? Fazer o que a gente gosta. Tô feliz hoje, não sei. Tô felizinho. Olá, já estou em casa, já estou pronta pra ir treinar minhas gorduras. Já tô pronta pra ir treinar. Mas antes eu vou com meu irmão, então. Enquanto eu espero ele, que ele tá no hospital trabalhando. E surgiram duas avaliações pra ele fazer, daí ele vai ter que sair mais tarde. Enquanto isso, eu tô estudando o assunto de amanhã, que é gestação ectópica e doença trofoblástica gestacional. E tô meio cansada. Bom dia. Tô chegando aqui na maternidade, tô um pouquinho atrasada. É o último dia aqui. Tá chovendo bastantinho. É um dia horrível, tá frio. Mas, né, vamos lá, hoje é o último. É isso. Nosso último café. Aqui, né? Porque lá no infantil vamos fazer também, né? As pessoas estão gostando muito de você aparecer, sabia? É onde? No YouTube. Manda um beijo, abraço. Beijo, forte abraço. Eu posso passar o arquivo que botou? O arquivo, o eletro foi produzido com uma velocidade de 50 milissegundos, então tem o dobro da velocidade do papel. Então todos os complexos estão alargados em tempo. Então você precisa prestar atenção para não dar o laudo inadequadamente. Tá? Então aqui. Daí aqui eu tenho. Ó, o que a gente vê aqui nesse eletro é que imediatamente. Eita! Imediatamente após o término da onda P, imediatamente após o término da onda P, já começa a subir o complexo QRS. Uhum. Então, isso aqui se chama onda delta. Uhum.
que é a pré-excitação ventricular. Aqui também, ó, está bem determinado. E o QRS daí fica alargado por causa desta despolarização lenta dessa região do coração. Sim. Isso se chama onda delta, pré-excitação ventricular. Síndrome de Wolff Parkinson White. Gente, olha só. Minha mãe tá falando na rádio. Ela tá falando sobre cardiologia, sobre várias coisas. A gente tá indo encontrar ela pra almoçar. Tipo, ela vai sair da rádio e vai encontrar a gente. Daí a gente tava escutando lá no quarto. E agora a gente vai pro carro. A gente, porque a Julinha tá aqui comigo. Lembrando, Julinha, mais nova psicóloga da Clínica Core Kids. Sim. Atender crianças, adolescentes. Eu vou na rádio também. Ó, já tá empolgada, menina!